importante é isso, boca sempre molhada, isso evita o mau hálito. Depois caminhamos para falar sobre tosse. Doutora Ana dando dicas muito importantes e a gente prometeu no final do bloco, né? Uma manobra simples, uma dica rápida, caseira para evitar tosse nas crianças, nos adultos, em todo mundo. Que dica, que manobra é essa, doutora? Então, essa manobra é a fisioterapia respiratória, ajuda a tirar a secreção do pulmão. Então, aquela secreção que está lá grudada, a gente pega a criança, o adulto, deita e faz assim, a mão em concha, faz como se fosse uma almofadinha de ar e bate nas costas, fica batendo. Forte ou não? Não é forte, é como se fosse uma almofadinha de ar. Bem gostoso. Tem criança e adulto que até dorme quando você faz assim. Tá, não é para sentir dor, então. Não é para sentir dor, é para ir batendo assim ao longo do pulmão inteirinho, das costas inteirinhas. Pode ser aqui assim ou pode ser de lado também. Ah, de ladinho. Também pode ser de ladinho aqui, levanta o braço, embaixo do braço aqui a gente bate. O que vai acontecendo dentro do corpo? vai acontecendo? Então, Vamos entender o que vai acontecendo dentro do corpo da criança e do adulto? Então, quando a gente faz essa manobra, tá aqui o nosso pulmão com catarro, com secreção, catarro, certo? Então, vou tirar esse pulmão daqui para a gente poder entender melhor. Isso. A gente já aprendeu a fluidificar a secreção. O que é fluidificar? Hidratar, tomar água e fazer inalação. E ela ficou mais líquida. Certo. Então, quando a gente faz essa manobra, olha, A gente bate. batendo, olha aí o que acontece. Cai tudo, tá vendo? Então, a secreção vai soltando, ela desgruda da parede respiratória e fica fácil da gente eliminar essa secreção. Por quanto tempo tem que ficar batendo assim? 5 a 10 minutos, bem gostosinho. Uma bem vez ao gostosinho. dia? 1, 2 ou até 3 vezes ao dia, dependendo da quantidade de secreção que tem lá dentro. 5 a 10 minutos e pronto. até 3 vezes muito. por dia para Isso. liberar. Liberar Maravilha. a secreção. Fácil. Fácil, Simples e tranquilo eficiente, né? Vamos dar uma olhada num breve resumo das dicas para você entender melhor a sua tosse? Em primeiro lugar, preste atenção. A tosse é seca ou molhada? Se a tosse for seca, pode ser apenas uma irritação ou uma alergia. É importante descobrir a causa, que inclusive pode estar dentro da sua casa. Se a tosse for molhada, aí sinal de alerta. Procure um médico, porque pode até ser pneumonia. Você também precisa de ajuda especializada se a tosse seca ou molhada vier acompanhada de uma febre. Na hora de tossir, cubra com a mão, mas aí precisa lavar bem as mãos em seguida, para não contaminar ninguém. Se preferir, coloque o braço na frente da boca. Para resumir, juntando esses dois assuntos do programa de hoje, doutora Luciana, a tosse de gripe acaba provocando mau hálito também. É, porque ela forma a secreção, né? Essa secreção também alimenta as bactérias do mau hálito. Então, a pessoa que está com tosse tem que redobrar os cuidados de higiene bucal. E tossir, lembrando, né? Coloca o braço na frente, isso faz parte da etiqueta da tosse, né? Exatamente. Nunca tossir na cara da outra pessoa assim, porque você está espalhando vírus, né? Para todo mundo. Tossir assim? Assim. Assim. Assim, Sim, certo? Quem põe a mão tem que lembrar de lavar a mão toda hora. Então, tossir assim para não tossir assim. Lavar